Ma che c'è? Olha aí. E a Igreja São Francisco de Assis. Minas Gerais do Brasil. Minas Gerais. É? Não sei se vocês vão conseguir ver. Aqueles bichinhos ali são as focas. Não, não é foca o nome. Tem outro nome, né? É o leão. Acho que é o leão aí. Olha o trem, cara.